Eu posso não ter a barba tão cerrada quanto a do Tony Ramos, mas eu tenho outro tipo de problema que é pele sensível. Antes de passar pro Philly Shave era um inferno, porque minha pele ficava irritada. Olha, eu levei muito pouco tempo para me acostumar com o Philly Shave, hein? E valeu a pena. Hoje para mim fazer a barba é tão fácil como escovar os dentes. Philly Shave, depois de você, quem mais conhece a sua barba? Um produto Philips.